Gente, aí galera do YouTube, aí quem gosta de plantar pitaia aqui MT Juína 11 de março de 2020, abrindo aí mais um vídeo aí para vocês. Ah, agora já tá chegando o fim da pitaia aqui na minha região. Porque aqui a gente tem poucos ainda quem tem planta pitaia, acredita que, que tá oferecendo na feira agora no momento. Agora é eu ainda no plantio aqui, mas agora tá chegando no terno final do do plantio, quero registrar esse momento, né? Deu aí umas pitaia aqui, essas aqui são a pitaia da pitaia da pupa branca, né? Pitaia gigante da polpa branca, deu umas pitaia bonita. Essas aqui são as últimas, deu mais pequena, né? Algumas ficou sem polonizar, ó, não cresceu tanto porque choveu muito na minha região aqui na época da, do dia das flores, então lavou bastante as flores. Então aquelas é que lavou menos a flor. Ó, Olha o tamanho do calibre desse fruto. É fruto aí de 700, 800 gramas. Tem aqui ainda mais uma florada. Eu acredito que essa florada é a florada de maio, agora, né? Ela flora. E agora, ela, ela abre agora essas essas flores. Agora, daqui mais uns 3, 4 dias Aí vai amadurecer elas pro meio de maio. Por aí para dia 8, dia 10, até dia 20. Aí de maio, a gente na minha região, que ainda tem pitaia. Eu acredito, né? Porque elas conseguiram, começou a madurar em meio de outubro aqui, eu já tinha pitaia, dia 20 de outubro, aqui na minha região, eu já tinha pitaia madura. Agora, elas estão indo para estado agora de acabamento, né? Vai dando mais algumas, não vai dando aquela continuidade que nem era para ter dado pitaia. Mas desde outubro até agora, as frutas dele assim no pé, ó. Tem uma, mais uma flor ali, né? Mas os pés tudo rechearam aqui, ó. Esse pé aqui eu tirei três coletas dele assim, ó com bastante fruta que não dá para fazer contagem mas acredito que tem ó tem ali a uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze acho que ele tem umas doze pitaia tem mais ali ó mais um monte de flor para baixo para abrir ó que são a, a colheita de maio essas daqui também ó tem bastante fruta esse pé aqui deu muita fruta ó. Tá até machucado bastante. Da onde a gente tira as frutas, ó. fica depois os clodóides com sistema de machucamento, né? Porque tem que tirar aí, ó. Essa aqui tem que tirar agora. Daqui a pouquinho eu vou fazer a colheita. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo agora de manhã. É 6h45 agora aqui. Eu vou fazer esse vídeo para poder colher as frutas. Descendo pra baixo aqui, ó. Aqui tá o parreiral. Grande aí, ó, bastante pitaia. É, 50 parreiral eu tenho só. 50 parreirinha dessa aqui, ó. Aí tem mais uns aqui, né? Descendo aqui, tem a Baby do Cerrado, ó. A Baby, Baby, uns fala Baby do Cerrado. Essa daqui, ela é joadinha pra produzir. Produziu só duas cargas. Não florou mais, mas viçou bastante os pés. Agora vamos ver pro ano que vem, agora, né? Tem essa parreira e aquela lá, misturada com ela. A Baby do Cerrado. Tem a gigante também, que é uma pitaia muito boa Aqui, ó Muito bonita olha como é que tá a carga disso aqui, ó Gente, tá lindo, lindo, lindo de carga Né? A pitaia aí consorciada no meio da plantação de laranja No meio da plantação de goiaba Eu sei que vai muito bem Muito bem mesmo Aqui tá a goiaba gigante, ó Uma goiaba gigante olha, Muita goiaba no pé, ó. Tirei bastante goiaba já, fiz doce, fiz marmelada é, Tá aí, ó, como é que o pé tá carregadinho Hoje tem que também fazer uma limpeza no pé E aqui tá a pitaia Aqui a carga mais pra cá, né? Ó. Aqui, gente, ó, as galinhas Como eu tenho as galinhas no meio, ó Aqueles pés que tá baixo, as, as pitaia racham aquela meio rachadinha as galinhas aprendeu já a comer, ó Até poucos dias as galinhas não mexiam Podia rachar aqui, ficava aqui mas faz parte da natureza, todo mundo se adapta e aprende também a se alimentar com o próprio fruto que produz na sua região. Né? Aqui está a goiaba, linda essa goiaba, né? E aí vou fazer colheita aí daqui a pouco. estou fazendo esse vídeo aí para registrar aí no canal aí. Os pessoal aí que gosta de ver pitaia. É, ver como é que faz uma plantação de planta consorciada. Ali tá um pé de laranja. Olha como é que tá esse pé de pitaia muita pitaia aí ó gente muita pitaia aqui eu moro aqui em juína mt é... aqui produziu bastante pitaia mesmo foi um, um evento surpreendente eu achava que eu não ia se adaptar com tanta e produzir tanta fruta desse jeito que é onde eu plantei mas tá aí ó essa é da uma vermelha calibre bom de pitaia pitaia é de 700 gramas 800 né Tá aí bastante pitaia no pé. né? Aqui tá o pé de limonça seriana. Como é que tá isso de carga? Muito bonito. Aqui vem o plantio da branca. Ó, a branca também tá cheia de flor de novo. Ó, essa aqui é a branca gigante. Ó. A pitaia muito graúda. A pitaia até de 1kg. Um aqui vem aquela. A Nicarágua a gigante. Que é a do nosso amigo Sawada. Aqui ela aqui ó, produziu muito. Tirei uma carga semana passada, levei para feira, esvaziei o pé, tá vindo com uma nova brotação, nova brotação de, de fruto de novo aí ó, bastante clodóide aí com bastante pinha para poder sortar flor de novo. Essa aqui também ó, antes um descarregamento no pé, né? A, como é que tá aí a carga de novo para meio de maio aí ó? Essas aí eu acredito que ela vai abrir agora daqui. Uma semana por aí, aí ela vai madurar, sei lá, para dia 20 de maio. Só a nossa última colheita de pitaia aí. Mas agora essa aqui é a de março. Agora, bastante fruta, bastante promissora aí. Tem um chatinho aqui, criado meio na mão, mas é chato. E a vez dele maniar com os amigos dele lá pro Rio, fica aí, ó. Né, Kiko? Você é chato demais, Kiko, pelo amor de Deus. E aí eu tô aí fazendo essa filmagem Mostrando pra vocês aí, gente Aí a goiabeira aí tá muito carregada Tirei as gigantes, as goiabonas grandes Já fiz uma colheita grande esse aqui sai é a catação, agora é as goiabinhas mais pequenas aqui. Aquelas que eu não derrubei do pé Elas maduram também A gente usa pra fazer marmelada, essas coisas assim Aí aqui eu venho Daqui um dia vem a, a produção do cajamanga Olha como é que tá os pés Carregado ó. Carregado, isso dá um suco Muito maravilhoso Suco bom demais esse aqui. Os cachos, quando começa a querer amadurecer, a gente colhe e abafa ele num lugar meio quente. Em algum lugar onde que ele soa e não perde a, a sensibilidade da fruta. E a fruta amadurece. E a gente depois bate. Eu tenho a despolpadeira, bota na despolpadeira aqueles grãos. E aí dissolve a polpa. Tem uma despolpadeira aqui lá da Braf, muito boa para fazer isso aí, ó. E aí dá um suco maravilhoso aí o cajazinho manga. Porque pra gente comer, ele tem muito espinzinho. É um cajazinho muito ruim para consumir. Deve ser pequeno. Tem muita gente, criança gosta, adora. Mas a gente que tá mais assim. É, quase já não tem paciência de ficar comendo. né? Mas ele rende muito na polpa. Como ele rende na produção e como rende na polpa. O pé desse aqui dá mais de Bera esse o 100 kg de cajá depois de, de madura. Né? Daí umas 70% de, de perca da semente. Dá bastante pulpa. Isso aí, ó. Fechando aí na pitaia aí, gente. Terminar o vídeo para não ficar muito longo. Mas é isso aí, ó. MT juína plantio de pitaia. vamos junto aí. O ano que vem espera mais uma expectativa. Esse ano já tá encerrando a colheita. Mas o ano que vem vem mais coisa nova para nós aí vou fechar o vídeo ali no, no pé da, da pitaia branca ali para todo mundo tá vendo aí registrando esse momento junto comigo aí aí continua no vídeo aí gente Pitaia branca da é pitaia vermelha Pitaia rosa na realidade a casca né da pulpa branca tá aí ó, as monstros das pitaya né Gigante, gigante mesmo Bonito Essa parreira tem agora Vai fazer um ano e doze meses Aquelas parreiras para lá que deu mais É parreiral de Já de dois anos e pouquinho E aí, ó No meio da laranjeira, no meio do pomal da, Do pomal da laranjeira Da, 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 da pitaia Vem aí o, o, para complementar O prontinho da laranjeira aí Né E aqui mais na frente aqui, Vem a, a logana a carreira de um pé de logana, outro pé da outro tipo de logana, lá embaixo o pé de lixia tudo mais um pouquinho de cada coisa, aí dois pés de cada coisa, aí mais de fruta diferente, só um da mesma espécie, só um planta da mesma espécie, mais de dois pés de fruta diferenciada, por exemplo, que eu tenho, eu nunca tenho uma laranja é repetida. Aqui ali vem aquela laranja cipó, que é um cruzamento com a cipó com outro tipo de laranja. Aqui vem a Laranja Bahia, ali embaixo já vem um pé de, de Maricota, na outra frente já vem um pé de é, Mexerica Pocã. É que nem, por exemplo, aqui eu tenho a, a, a Lixia Kiwai Maipique, né? A Lixia Kiwai Pic, tem a Cayama, tem a Salatiel e tem a Beguel. Ali já tem a, a Lugana Koala, e em cima já tem a Lugana, né? a Lugana Koala, aqui embaixo já tem a Luganinha mais pequena então são mudas que eu comprei para a porquia o um ano retrasado isso aí, plantei aqui tá aí, já vai fazer agora um ano de plantio tá muito grande também, bem desenvolvido Usa aqui bastante composto orgânico, aqui vem a, a aqui já vem aquela, a graviola né bastante carregado também o pé a, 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 a graviola, tem a graviola morata, que é a graviola gigante e tem a graviolinha pequena. A morada, essa aqui é a graviola mais pequena, mais doce. E a morata ela é mais grande, mais, mais grandona, a polpa mais branca. E só que é um pouco mais ácida, azeda. Né? Ela é mais para a suca, ela produz bastante polpa e pouca semente dentro, a morata. E essa daqui é uma graviola mais pequena, dá um pouquinho mais de semente. Só que é mais adocicada na, no, na polpa, né? Mais assim, mais para você comer in natura. Aqui tem a laranjinha, o limãozinho doce que a gente fala, bem cheiroso, né? E aqui nosso famosa pitaia, o carro chefe do meio do pomal. Tá aí, gente. Fica com Deus, um abraço, até o próximo vídeo. Aí, demorei fazer um vídeo aí de atualização. Trabalhando muito, que eu mexo com a minha metalurgia aqui, ao mesmo tempo tem que mexer com esse pomal maravilhoso aqui, que isso aqui é minha, é minha terapia final de semana. Também tem mês eu vou para a feira, não tem como. Muitas vezes fica lá na feira. Tem um amigo meu que vende essas frutas para mim. Muitas vezes porque a gente não consegue é, consumir tudo o fruto que produz aqui. Na realidade foi um, um pomal produzido, é, voltado a doméstico, um pomal doméstico. Mas como seu espaço, com bastante planta, que ele é bastante grandinho, o pomal, a gente não consegue consumir tudo o que produz aqui. Aí, para não estragar, que é uma judiação de estragar fruto, né, gente? Eu levo para a feira, lá na feira as pessoas se delicia com essas belezas que eu consigo produzir aqui, ó. Essa aqui é a tal da laranja champanha, Olha o tamanho dessa laranja, Olha, que... Olha esse pezinho como é que tá. Comprei isso pela internet, uma mudinha e plantei aqui, ó. É uma delícia de laranja. Isso aqui a gente não consegue consumir tudo, ó, porque tem um pé ali, ó, que tá muito carregado. Aqui vem o limão Tahiti, ó. Sem semente, quanto mais você tira a fruta dele, Dois pés que eu tenho aqui, mais dois pés para o lado de lá. Né? E o suceriano. Quanto mais você tira fruto, mais fruto dá. O limão é, é o seguinte: você deu o fruto, deu na ordem de Deus o caroço, é, deu o fruto, ele começou a amadurecer lá, ele já, automaticamente ele libera sozinho o, pé do, a, a, o fruto do pé. Ó. Aí você tem que fazer colheita, porque se deixar ali, no pé do limão, vai criar acidez no solo. O próprio limão mata o próprio, a própria fruta mata o próprio pé. Então, sempre tem que ter esses cuidados no plantio de limão. Tem que estar tá colhendo. Para não acontecer. Porque eu já perdi pé de limão lindo aqui com, essa, com esse problema. Então é isso aí, gente. Fica com Deus. Um abraço. Tá ali o ganso ali me acompanhando. Eu tava do outro lado do, da filmagem. Vim para cá e ele já veio atrás. Ó. É o chatinho. Ó. Ao mesmo tempo ele quer carinho. Mas ao mesmo tempo ele quer me pinicar. Ó. Isso é vergonha. Ele fica aí com essa moagem dele. Um abraço, gente. Né, tio né, pinguim? Você tá muito chato, rapaz. Pelo amor de Deus. Fechemos o vídeo aqui. Um abraço, gente. Até meu próximo vídeo aí. Alonguei o vídeo aí, mas é isso aí.